Você já imaginou ter um pedido atendido de forma milagrosamente rápida? Esta oração é a chave para transformar a sua vida, guiando você através de uma jornada de fé e esperança que já mudou a vida de muitas pessoas. Fique comigo até o final do vídeo e receba soluções para os seus problemas mais difíceis, desbloqueando novas oportunidades e realizando seus sonhos mais ambiciosos. Prepare-se para o poder de Nossa Senhora do Impossível e desta oração, que pode te entregar o impossível. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos ao canal Orações Milagrosas. Antes de começar, peço que se inscreva em nosso canal, pois automaticamente você estará incluído nas orações diárias feitas para todos os inscritos. E lembre-se, fazendo parte da nossa comunidade, você nunca estará sozinho, pois como diz na Bíblia, em Mateus capítulo 18, versículo 20, porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Clique no botão gostei, pois ele é muito importante e pode ajudar a salvar vidas que estão perdidas e precisando de uma luz divina. E compartilhe esta poderosa oração com todos que você ama, pois todo bem que você faz sempre volta multiplicado. Descubra as orações extraordinárias e exclusivas de Nossa Senhora do Impossível, que podem transformar todas as áreas da sua vida. Tenha essas poderosas orações sempre ao seu alcance. Para saber mais, clique no link do primeiro comentário do vídeo. Agora, respire fundo e vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu venho a Ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no Teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que Tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a Ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos Teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a Tua misericórdia infinita, que possas com o Teu manto de amor envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de Teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, Tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao Teu Filho Jesus, para que Ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do Impossível, que para Ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, venha em nosso auxílio. Eu confio plenamente na Tua intercessão, pois sei que aqueles que a Ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o Teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a Tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a Tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos
pode ser realizado. Eu te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé, e a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a tua devoção, testemunhar os teus milagres e levar a todos o teu amor e a tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhe e que possamos encontrar dinheiro inesperado para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível,
por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas, a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixastes de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza, e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo, e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça. Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Que a tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o teu amor continue a nos aquecer e que a tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em ti confio, em ti espero e a ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a tua misericórdia infinita, que possas com o teu manto de amor envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao teu Filho Jesus, para que ele nos conceda a graça que tanto necessitamos.
Eu sei, Mãe querida do impossível, que para ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na tua intercessão, pois sei que aqueles que a ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé. E a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a tua devoção, testemunhar os teus milagres e levar a todos o teu amor e a tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guie os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhem e que possamos encontrar dinheiro inesperado
para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a Tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas, a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixastes de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza, e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo, e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça. Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Que a tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o teu amor continue a nos aquecer e que a tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em ti confio, em ti espero e a ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito
e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a Ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos Teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a Tua misericórdia infinita, que possas com o Teu manto de amor envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de Teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, Tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao Teu Filho Jesus, para que Ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do impossível, que para Ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na Tua intercessão, pois sei que aqueles que a Ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o Teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a Tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a Tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu Te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A Tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé. E a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a Tua devoção, testemunhar os Teus milagres e levar a todos o Teu amor e a Tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do Teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guie os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo.
Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhem e que possamos encontrar dinheiro inesperado para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço. Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas, a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixaste de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza, e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo, e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça. Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível.
que a Tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o Teu amor continue a nos aquecer e que a Tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em Ti confio, em Ti espero e a Ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a Ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no Teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que Tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a Ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos Teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a Tua misericórdia infinita, que possas com o Teu manto de amor envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de Teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, Tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao Teu Filho Jesus, para que Ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do Impossível, que para Ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na Tua intercessão, pois sei que aqueles que a Ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o Teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a Tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a Tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu Te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A Tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé, e a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a Tua devoção, testemunhar os Teus milagres e levar a todos o Teu amor e a Tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do Teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guie os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança
nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhem e que possamos encontrar dinheiro inesperado para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa, que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas, a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixaste de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça.
Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a Ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para Ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a Tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Que a Tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o Teu amor continue a nos aquecer e que a Tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em Ti confio, em Ti espero e a Ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a Ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no Teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que Tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a Ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos Teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a Tua misericórdia infinita, que possas, com o Teu manto de amor, envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de Teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, Tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao Teu Filho Jesus, para que Ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do Impossível, que para Ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na Tua intercessão, pois sei que aqueles que a Ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o Teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a Tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a Tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu Te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A Tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé, e a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a Tua devoção,
testemunhar os teus milagres e levar a todos o teu amor e a tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guie os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a Tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhem e que possamos encontrar dinheiro inesperado para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a Tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas.
a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade, e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixaste de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza, e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo, e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça. Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Que a tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o teu amor continue a nos aquecer, e que a tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em ti confio, em ti espero e a ti agradeço, hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a tua misericórdia infinita, que possas com o teu manto de amor envolver a todos e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao teu Filho Jesus, para que ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do Impossível, que para ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na tua intercessão, pois sei que aqueles que a ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas,
mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé. E a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a tua devoção, testemunhar os teus milagres e levar a todos o teu amor e a tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guie os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Mãe Santíssima, peço por aqueles que estão afundados em dívidas, que a tua intercessão nos liberte do peso das obrigações financeiras e nos conduza a uma vida de prosperidade e abundância. Que possamos adquirir a nossa casa própria, um lar seguro e cheio de paz. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pela prosperidade em todas as áreas de nossas vidas. Que o sucesso e a estabilidade financeira nos acompanhem e que possamos encontrar dinheiro inesperado para resolver todos os problemas financeiros, garantindo uma vida digna e tranquila. Nossa Senhora do Impossível, peço por aqueles que buscam um emprego ou esperam aprovação em concursos, que a tua intercessão abra portas e caminhos, trazendo oportunidades de trabalho que proporcionem sustento e realização pessoal. Que cada um de nós encontre um propósito e satisfação em nossas carreiras,
a todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha seus corações e que a confiança na intercessão divina seja a luz que guia os seus passos. Amada Mãe do Impossível, agradeço pela certeza de que já estás atendendo aos nossos pedidos. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres sempre o nosso refúgio e fortaleza. Com a fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizar em nossas vidas, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Gratidão por tudo, Mãe Santíssima, por seres a intercessora poderosa, que sempre ouve e atende a seus filhos com tanto amor e dedicação. Tu és o farol que ilumina as nossas vidas, a mão amiga que nos ampara nos momentos de fragilidade, e a esperança que renasce em nossos corações quando tudo parece perdido. Mãe querida do impossível, ao longo dos séculos, teus filhos têm recorrido a ti em momentos de angústia e desespero, e tu nunca deixastes de atender às suas preces. És a estrela que guia os navegantes perdidos no mar da vida, a flor que desabrocha em meio ao deserto da tristeza, e a fortaleza que nos protege das tempestades da existência. Em teu coração encontramos abrigo, em teu olhar encontramos consolo, e em tua intercessão encontramos a resposta para as nossas preces mais fervorosas. Nossa Senhora do Impossível, o teu nome é um testemunho do teu poder e da tua graça. Quando tudo parece impossível aos olhos humanos, é a ti que recorremos, sabendo que nada é impossível para Deus e para ti, Mãe Santíssima. Tu és a nossa advogada perante o trono divino, e com a tua súplica materna, consegues alcançar graças que parecem inacessíveis. Aos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações e que a confiança na intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que as graças divinas se manifestem rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Com fé renovada e a certeza de que os nossos impossíveis já estão a caminho, prontos para se realizarem, eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível. Que a tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o teu amor continue a nos aquecer e que a tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em ti confio, em ti espero e a ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém. Eu venho a ti, Mãe Santíssima, Nossa Senhora do Impossível, com o coração cheio de fé e esperança, confiando no teu imenso poder e amor incondicional. Eu sei que tu, que tens intercedido por tantos fiéis, és capaz de realizar até os desejos mais profundos e os pedidos mais urgentes. Tu que tens o título de Nossa Senhora do Impossível, sabes bem o que é a dor de um coração aflito e a necessidade de um milagre. Mãe amada, eu clamo a ti neste momento de desespero e incerteza. Tu que ouves os clamores dos teus filhos e não nos abandonas, rogo que olhes para estas súplicas que lhe apresento neste momento, de todos que ouvem esta oração com fé. Olhe com a tua misericórdia infinita, que possas com o teu manto de amor envolver a todos
e acalmar cada espírito angustiado e necessitado de teu amparo. Nossa Senhora do Impossível, tu que és a esperança dos desesperados, a força dos fracos e o consolo dos aflitos, venho pedir-te que intercedas junto ao teu Filho Jesus, para que ele nos conceda a graça que tanto necessitamos. Eu sei, Mãe querida do impossível, que para ti não há barreiras, não há fronteiras e não há impossíveis. Tu que transformas lágrimas em sorrisos, tristeza em alegria e desespero em esperança, vem em nosso auxílio. Eu confio plenamente na tua intercessão, pois sei que aqueles que a ti recorrem encontram alívio e solução para os seus problemas, mesmo os de mais difícil solução. Nossa Senhora do Impossível, ouve o nosso clamor. Com o teu coração cheio de amor materno, envolve-nos com a tua graça e concede-nos a resposta rápida que tanto esperamos. Sei que com a tua ajuda, as nossas vidas podem ser transformadas e o milagre que tanto almejamos pode ser realizado. Eu te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, por estar ao nosso lado, por escutar as nossas preces e por não nos abandonar nos momentos de dificuldade. A tua presença em nossas vidas é uma fonte inesgotável de força e fé. E a certeza de que podemos contar contigo nos dá coragem para seguir em frente. Prometemos, Nossa Senhora do Impossível, divulgar a tua devoção, testemunhar os teus milagres e levar a todos o teu amor e a tua poderosa intercessão. Que todos os que ouvem esta oração sintam a confiança e a esperança que vem do teu poder. Amada Mãe do Impossível, agradecemos pela certeza de que ouve os nossos pedidos e atende aos nossos anseios. Sei que nossas súplicas foram ouvidas e em breve testemunharemos as graças que tanto necessitamos se concretizando em nossas vidas. Obrigado por tudo, Nossa Senhora do Impossível, por seres o nosso refúgio e fortaleza. A todos que ouvem esta oração, que a fé inabalável preencha os seus corações a partir de agora e que a confiança na divina intercessão de Nossa Senhora do Impossível seja a luz que guia os seus passos. Que todos encontrem conforto e esperança nas palavras desta oração e que a graça divina se manifeste rapidamente em suas vidas, trazendo a realização dos desejos mais profundos e das necessidades mais urgentes. Nossa Senhora do Impossível, clamo a Ti agora por saúde, que a Tua bênção cure todas as doenças e aflições que possam estar a nos atormentar. Concede-nos corpos fortes e espíritos saudáveis, para que possamos viver plenamente e servir ao Senhor com vigor e alegria. Peço-te, Mãe querida, pelo amor, que os corações solitários encontrem os seus companheiros de vida e que o amor verdadeiro floresça em nossas vidas. Ajuda-nos a construir famílias unidas e harmoniosas, baseadas no amor, na compreensão e no respeito mútuo. Nossa Senhora do Impossível, rogo-te pelas mulheres que desejam conceber, que a tua bênção permita que a alegria da maternidade se realize, que os ventres sejam abençoados com a fertilidade e que a notícia de uma nova vida traga felicidade e esperança para as famílias. Eu te louvo e te agradeço, Nossa Senhora do Impossível, que a tua luz continue a brilhar em nossas vidas, que o teu amor continue a nos aquecer
e que a tua divina intercessão continue a nos abençoar. Nossa Senhora do Impossível, em ti confio, em ti espero e a ti agradeço hoje e sempre. Em nome de Jesus. Amém.